Então, fala aí, galera do YouTube. Então, você vai fazer aqui uma porta. Então, para você fazer uma porta, tem que pegar madeira. Você faz exercício especial? Eu faço, sim. Porque as fitas você está muito malhado mesmo, né? Eu era melhor. Mas com o tempo, tudo baixo. Menos o meu mês. É, tem outras coisas também que se resolve bem. Agora, você hoje em dia, que tipo de exercício faz? Você anda? Eu ando, eu faço musculação, também jogo golfe. E minha paixão é história. Eu vou à Universidade de Califórnia, Los Angeles, UCLA, e eu estudo história. Tá vendo? Todas as histórias. Você tem que fazer aquele baú que eu fiz. Que eu fiz um tour lá, graças à sua mulher. Você é um vencedor? Você pega aqui, né? E bota aqui. Foi mal. Ah, é? Sabe o que ele perdeu? Não entrou. Foi mal, gente. Porque não é assim. Não é assim, não, tá? Tem que fazer uma madeira igual essa aqui. Igual a minha casa. Essa madeira aqui. Então, é isso aqui. Três, ó. Então, eu fiz uma porta. Porta de papel. Foi mal, gente. É com essa madeira aqui, tá vendo? Igual da minha casa. Aí você chega, aí bota aqui, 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 aqui. Aqui, aqui, aqui. Então, o que for preciso para você fazer? Acho que você quer ensinar. Eu ia ensinar a fazer uma espada. Ah, sabe essas ajudas aí que você vê no iPad? Então, você pode ver, ó. Você pode ver no iPad, mas só que você tem que fazer uma mesa de trabalho. Então, né? Para você fazer um isso, uma mesa de trabalho, você pega madeira, mas madeira sem ser igual da minha casa. Aí bota isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui.
E não é assim não, foi mal, gente, foi mal. É porque eu sou burro assim mesmo. É porque eu não... Eu tô tentando aprender a jogar esse jogo aqui. Então, você tem que fazer uma igual da minha... Uma casa igual da minha e pá, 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 tá bom? Então, meu, não vou fazer nada.